segura teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto estão aqui. Meu nome é Laís, sou psicóloga do Colégio Projeção Sandu, atuo na educação infantil e anos iniciais e finais. Tenho 3 filhos, a Maria Luísa de 18 anos, a Ana Clara de 16 anos e o Luiz Augusto de 11 anos. Bom, nenhum dos 3 filhos foram planejados, eu sempre quis ser mãe, mas não houve esse planejamento, né? Mas eu acredito que eles vieram no momento certo, né? Cada um com a sua individualidade, cada um com o seu jeitinho particular, acho que complementou a nossa família, né? Hoje eu não me vejo sem os 3. Fui mãe aos 23 anos, ainda finalizando a minha faculdade, então foi um período bem desafiador. Me lembro ainda de eu apresentando o TCC com um barrigão, mas muito confiante, porque a partir do momento que eu sabia que eu estava gerando a minha filha, ali eu sempre tive a certeza que nunca mais eu estaria sozinha. Então, acima de tudo, é um movimento de muita parceria, cumplicidade. Muitas vezes elas assumem o papel de mãe, né, me ensinando e compartilhando muitas coisas. Nesse momento de pandemia, a gente tem tido o privilégio de estar mais próximo, juntas. Acho que a gente vai descobrindo muitas possibilidades, né? Acho que o dia a dia, antes da pandemia, muito corrido, a gente às vezes até nem percebe como eles estão crescendo. Recentemente, minha filha passou na Universidade Federal para Psicologia também. É uma grande vitória para ela, mas para a gente também. Percebo que a gente está no caminho correto, né? Então, eu desejo que os demais consigam também alcançar esses resultados. É claro que é muito mais do que isso, né? Eu desejo que eu e o pai a gente consiga ainda ter outras oportunidades para finalizar, acho que esse legado. O legado de ser mãe Nossa, é até difícil de falar, porque ao mesmo tempo que é maravilhoso, tem grandes desafios e é complexo, né? Mas eu sempre quis ser mãe, né? E eu acho que eu teria mais 3 se eu pudesse. Não nego. Então, sou muito feliz, né, com essa condição. Desejo que meus filhos sejam, acima de tudo, felizes mesmo, que eles consigam conquistar todos os sonhos e que eu possa ainda ter anos à frente para poder presenciar as conquistas, as vitórias, estar junto nas dificuldades, né, apoiando, dando suporte e ver meus netos. Penso muito no futuro. Então, acho que é isso, assim. Ser mãe para mim é um grande presente. Isso é verdade. Eu desejo que eles sejam principalmente muito felizes, que eles alcancem os sonhos que eles têm. São muito sonhadores, mas são muito disciplinados, determinados. Então eu não tenho dúvida de que o desejo deles vai se realizar em algum momento futuro, breve, eu espero. Mas no mais, assim, muita saúde e felicidade, porque eu acho que o resto vem com o seu esforço, com a sua dedicação, né? Então eu desejo principalmente muita felicidade. Segura teu filho no colo, sorri, abraça seus pais enquanto estão.